Salve, salve, rapaziada. O meu nome é Felipe Cardoso, eu sou do Zoom Digital e agora eu quero comentar rapidinho com vocês sobre essa notícia aí que saiu nos principais canais de tecnologia do Brasil, que é a reativação da tão queridinha entre os brasileiros, a rede social Orkut. Pessoal, a gente aqui do Zoom Digital não poderia deixar de comentar essa notícia porque eu pessoalmente tive a satisfação de entrevistar o criador da rede, o Orkut Buyokoten, lá em 2019, onde a gente teve um papo muito maneiro sobre depressão, ansiedade e a facilitação que o compartilhamento de dados tem aí no uso das redes sociais, né? Então foi uma entrevista muito bacana, o link está na descrição desse vídeo, está passando por aqui, vai lá e acompanha. Pessoal, a notícia hoje, né, de vez em quando a gente tem uma notícia de que o Orkut vai voltar, mas dessa vez, ao que tudo indica, é verdade, né? Porque, como eu falei para vocês, o criador da rede, depois que ele saiu, né, da Google, né, quem não sabe, o Orkut.com, né, a rede social, não era do criador Orkut Buyokoten, né? Pertencia ao Google. Ele, como chefe de projeto lá da empresa, né, da gigante de Cupertino, todos os projetos que ele fazia pertenciam ao Google. Então, a rede social era da Google. Por isso que muita gente ficava perguntando: pô, Orkut, cadê as minhas fotos lá? Não tem como reativar, não? Não tinha, porque na verdade quem fazia a gestão e tinha toda a ingerência era o Google, né? Fato é que hoje, né, ele reativou, na verdade, é o que tudo indica, é o próprio Orkut Buyokoten que trouxe esse comunicado, falando aí sobre esse rumor de uma possível reativação da rede social. E isso ganha muito mais força, pessoal, porque além de ser no domínio oficial do Orkut.com, a rede social Hello.com, que era a rede social que ele vinha tendo, que ele criou depois disso, né? Ele postou um comunicado bem similar no sentido de que a rede foi descontinuada. Ao que tudo indica, né, vem realmente um Orkut, nova versão aí 2022 pra gente. Nesse comunicado, pessoal, ele falou que há 17 anos atrás criou uma pequena rede social enquanto trabalhava no Google como engenheiro de software. Em apenas alguns anos, a rede social se tornou o Orkut.com, com mais de 300 milhões de usuários, grande parte destes usuários aqui do Brasil. Ele acreditava que o Orkut encontrou a sua comunidade porque reuniu tantas vozes diversas de todo o mundo em um só lugar. Trabalhou muito para tornar o Orkut uma comunidade onde o ódio e a desinformação não eram tolerados. Ele se dedicou para tornar o Orkut uma comunidade onde você pode conhecer pessoas reais e compartilhar os mesmos interesses, não apenas pessoas que curtiam e comentavam em suas fotos. Então, aqui vai até inclusive uma crítica, né, à forma como as atuais redes sociais estão se portando, né, como as pessoas estão se portando nas redes sociais atualmente. Muita valorização do like, do comentário, enfim. O mundo precisa de gentileza agora mais do que nunca. Há tanto ódio online nos dias de hoje, isso tudo são palavras do Orkut, tá, gente? E nossas opções para construir conexões reais são poucas e bem escassas. Sempre acreditou que a amizade é mais do que um pedido de amizade. E o Orkut dedicou a vida dele para ajudar milhões de vocês a construir conexões autênticas com seus vizinhos, familiares e funcionários. Bom, isso aqui é carta. Ele fala na entrevista que a gente teve com ele, ele fala muito sobre isso aqui, então realmente é o Orkut mesmo. Nossas ferramentas online devem nos servir e não nos dividir. Elas devem proteger nossos dados e não vendê-los. A gente falou disso também na nossa entrevista de proteção de dados. Elas devem nos dar esperança, não medo e ansiedade. Novamente aqui um tópico que a gente falou lá nessa entrevista, vai ser muito legal se você ir lá acessar. A melhor rede social é aquela que enriquece sua vida, mas não a manipula. Eu quero que você seja capaz de ser o seu verdadeiro eu, online e offline. Eu quero que você seja capaz de fazer conexões duradouras. Eu quero te ajudar a fazer isso de todo o coração. O Orkut diz aí que é uma pessoa muito otimista e acredita no poder da conexão para mudar o mundo. Acredita que o mundo é um lugar melhor quando nos conhecemos um pouco mais. E é por isso que ele criou a primeira rede social do mundo quando era estudante de pós-graduação na Universidade de Stanford. E é por isso que ele trouxe o Orkut.com para tantos de vocês ao redor do mundo. E é por isso que eu estou construindo algo novo. Vejo vocês em breve. Então, pessoal, ao que tudo indica, né? Eu não sei se a Google está por trás disso, se isso é um projeto que continua com a chancela da Google, mas fato é que o próprio criador da rede
de fato está voltando aqui, o domínio é orkut.com, as palavras são dele. A entrevista lá, se você puder conferir, vai lá, a entrevista é muito bacana que a gente teve. Pessoal, eu estou animado, era uma das minhas redes sociais favoritas, né? Acho que é a primeira grande rede social de todo mundo, então acho que vai ser muito bacana voltar, principalmente em tempos que a gente discute privacidade, a gente discute... a questão do controle das redes. É muito importante você ter alguém com uma visão, como o Orkut eu sei que tem, para trazer uma rede social que seja autêntica e não simplesmente esteja focada em nos vender a todo tempo, tanto vender a gente como pessoa, né, como vender os nossos dados para os outros para que a gente possa consumir cada vez mais. Pessoal, eu tô animado, se inscreva no canal, acompanhe a entrevista, eu vou ficando por aqui, até a próxima, tchau, tchau!